Fala pessoal, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Nicolas Tagliatti e hoje eu vou trazer aqui para vocês uma casa charmosíssima, um dos condomínios mais requisitados por vocês aqui em Araruama. Estamos no condomínio Portal das Conchas, no Barbudo, um condomínio de frente para a lagoa. E eu vou te apresentar uma casa composta de 3 quartos, sendo uma suíte, com área gourmet completa e piscina também. Lembrando que é uma casa térrea, dá para ver aqui, né? E eu tenho certeza que você vai gostar. E antes da gente começar o nosso tour, nesse clima ameno aqui de Araruama, de apenas 77 graus, eu vou te convidar a se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. E caso você seja, já nos acompanha há um tempo, já deixa aquela sua curtida na confiança e também comenta aí de onde você está assistindo, que é muito bacana ter essa interação com vocês. Então agora, vamos para o tour. Quando você vem comigo aqui, entrando por essa casa, você consegue reparar do que eu digo com relação ao charmosa, ao confortável. É uma casa que te propicia uma conexão muito bacana com a natureza. Você tem aqui, é um condomínio praticamente de frente à lagoa, aqui no Barbudo. Então, você que gosta de caminhada, que gosta de curtir essa pegada com a natureza, com a lagoa, esse condomínio, junto a essa casa, vão te proporcionar isso. E você está vendo aqui pela frente também como é lindo o espaço de jardim que ela te oferece. Um jardim, inclusive, que pode ser personalizado mediante suas necessidades e gostos, mas que eu digo aqui já inclusive que a casa é muito prática para cuidado, porque o restante todo da casa já é calçado assim, com piso, de muito bom gosto, muito bacana, o que te possibilita uma praticidade no dia a dia para os cuidados em si. Agora ela vai pegar e vai até o final ali, né, próximo do portão de garagem, para vocês terem um pouco mais de noção da amplitude aqui da frente da casa. Então, nós temos aqui uma garagem de bom tamanho, espaço descoberto e coberto aqui também, onde você pode adequar esse cantinho de mesa e cadeira muito gostoso, conforme temos aqui, inclusive pode ser aqui por toda a parte dessa varanda frontal também. Eu vou fazer o seguinte, aliás, eu vou te apresentar rapidinho essa parte aqui, depois nós vamos para o interior da casa e aí, posteriormente, nós sairemos ali pela cozinha para ir no sentido área gourmet e piscina. Fechado? Então, por enquanto, vem comigo aqui para a sala principal. A gente já é recebido aqui por uma porta de madeira maciça, pivotante, muito bonita. Você vai ver que a casa está muito bem cuidada, muito gostosa mesmo. Então, seja muito bem-vindo, sinta-se em casa. Eu tenho certeza que você vai gostar. Essa casa te proporciona bons cômodos, né, com bons tamanhos, te proporciona também uma conexão muito bacana, né, visto que você tem aqui um estilo de cozinha americana através desse arco aqui, né, que te dá essa conexão toda aqui. Cozinha, inclusive, ó, de excelente tamanho. Quando a gente diz que a cozinha é a alma da casa, né? Aqui você vai ver que realmente é. E por conta dessa bancada aqui alta, você consegue fazer aqui refeições mais rápidas no dia a dia. Fica muito bacana. Coloca umas banquetas aqui mais altas, fica muito legal. Então, nós temos aqui, vindo para o corredor, nós teremos acesso a 3 quartos. Vamos começar aqui os de trás primeiro, mas já passando aqui, vou te mostrar o tamanho desse banheiro social. Reparem só como o banheiro é grande. Aqui nos fundos nós teremos 2 quartos. A suíte está ali na frente, que eu logo vou te mostrar. Toda a casa acompanha essa pegada clean, então você tem todas as paredes bem branquinhas, um clima bem suave, com essas portas de madeira maciça também. Detalhe muito bacana e dá um contraste e um charme também ao ambiente. Esse quarto aqui ele já te dá uma vista lateral desse pedaço aqui no meio de jardim que pode ser transformado num jardim de inverno. E agora vamos para a suíte principal da casa, para a gente poder ir logo lá para a área externa, porque essa área gourmet e essa área de lazer eu tenho certeza que você vai amar. Então continue no vídeo. Inclusive, após a apresentação da área de fora, a gente vai falar sobre os valores dessa casa. Bom, essa aqui é a suíte principal. Ela tem aqui a vista
desse jardim frontal aqui da casa, muito bonito, diga-se de passagem. Olha só que área bacana que fica. Olha a visão que você vai ter ao acordar todos os dias. Realmente, isso aqui é luxo. Essa aqui é a suíte da casa, então não poderia faltar o banheiro. E agora, sem mais delongas, vamos nos dirigir à cozinha para podermos ir lá para fora também. Vou pedir só para você dar uma paradinha aí na frente da cozinha para te mostrar aqui a amplitude do ambiente, toda a cozinha revestida do chão ao teto. Falando de chão ao teto, esse aqui é o nosso famoso pé direito. Inclusive, eu já te digo que o pé direito dessa casa, que é justamente a altura do chão até o teto, é mais alto do que o padrão. Calculo que tem aqui em torno dos 3 metros de altura. Isso ajuda a casa a ficar mais fresca, melhor ventilada, mais arejada, né? E iluminada também. Então, temos aqui uma cozinha de bom tamanho, temos uma bancada aqui toda nesse preto, né, que é o verde batuba, assim como também aqui nesse painel todo, né, nesse arco todo, inclusive bancada, tudo em pedra, muito bonito. Temos, como tudo já é azulejado, espaços práticos para você poder adequar os seus armários embutidos também, tá? E aqui, como dito lá antes, no ambiente da sala, um local propício para você poder botar banquetas desse lado, banquetas do outro lado e fazer daqui praticamente uma mesa grande. Então você pode almoçar aqui conectado à televisão, poder testar as suas receitas, né? Bota na televisão aqui, vai acompanhando por aqui. Então a casa te propicia essa conexão que eu falei anteriormente. Então agora, pessoal, vamos para a cereja do bolo dessa casa, que é essa área gourmet junto com a área de lazer. Você vai perceber que lá da frente você não consegue ver nada aqui atrás. Mas olha só, gente, o espaço que essa casa te oferece. Olha só esse ambiente de churrasqueira completo para você poder receber seus amigos, sua família. E aqui tem um ponto muito importante também. Lógico que além de todo o acabamento que você já está vendo por aqui, que é tudo azulejado, tem bancada aqui na lateral, onde você pode fazer tipo um barzinho, colocar um cantinho de refeição também, conforme já tem as banquetas aqui. Além de tudo isso, é um espaço que você pode usufruir tanto em dias quentes quanto em dias frios e chuvosos, por conta do sistema de portas que colocaram aqui. Dos dois lados, você vai reparar que temos aqui uma estrutura, né, de porta com 3 folhas de vidro grandes. E ela, essas 2 de cá, se abrem para todo o canto, deixando um vão livre bem bacana, o que aumenta aí a circulação de vento que você tem nesse ambiente, né? Cria-se um corredor e também te mantém a luminosidade constante, independente do dia. Então é um espaço que não vai ficar escuro, que não vai ficar quente demais, abafado, porque tem uma circulação fantástica. Aliás, nesse espaço aqui, deixaram com as telhas aparentes, então você pode usufruir até um pouco mais da rusticidade desse ambiente, né? Colocar um tipo de decoração que combine aqui com essa pegada da madeira que nós temos. E agora, gente, olha só o espaço que a gente tem para cá. Um espaço privativo, muito gostoso e bem grande, aliás. E o que eu te falei da questão da praticidade aqui da casa é justamente isso. Olha só, toda essa parte aqui de trás é em piso, é em revestimento, paredes, chão, tudo direitinho. Isso te facilita muito na hora da manutenção e da limpeza. Você não precisa ficar pintando toda hora ou cortando grama toda hora. Já temos aqui em todo esse ambiente pisos antiderrapantes, o que são uma segurança para idosos e crianças nesse ambiente também. Na verdade, segurança para todos, né? Mas principalmente para eles. Então é um espaço que vai conseguir receber muito bem todos os seus amigos, seus familiares, para poder curtir aquele churrascão conectado aqui a esse ambiente. É muito bacana, gente. E vale ressaltar que não pode deixar de convidar o corretor para o churrasco, tá bom? Aqui nesse cantinho nós teremos o chuveirão em si, ao lado de um banheiro social, não um lavabo, tá? Então temos aqui um banheiro com box, caso alguém queira tomar um banho, né, aqui do lado de fora, tem essa possibilidade.
E outra coisa no desenho dessa casa que eu particularmente gostei muito foi a questão da área de serviço ser aqui no cantinho, bem separada do restante da casa. Então aqui você tem o tanque, até com um nichozinho, espaço aqui para máquinas, tá bom? Caso você queira, você pode colocar aqui mesmo, por exemplo, uma porta, ou mais aqui na frente, por exemplo, e aí nenhuma visão você terá aqui da sua área de serviço, né? E agora vamos falar um pouco sobre valores. As metragens, alguns valores de condomínio e IPTU vão estar aparecendo na tela. E agora eu vou te falar. Em dezembro de 2022, que é quando a gente está gravando esse vídeo, essa casa está à venda abaixo do valor de mercado. Está por R$ 550 mil. Uma casa extremamente completa num condomínio igualmente completo e bem localizado nas próprias margens da Amaral Peixoto, que é a principal daqui de Araruama, de frente para a lagoa e próximo de todo do melhor comércio que temos aqui na região. O condomínio aqui, eu vou deixar umas imagens passando aí por cima. Tem campo de futebol, campo de vôlei de areia, parquinho, espaço de academia. E, além de tudo, como dito, está muito bem localizado em frente à lagoa, um espaço da Orla do Barbudo perfeito para você poder fazer caminhada, jogar tênis, que tem lá também quadra. Você, caso você goste de esportes aquáticos, tem como pegar um caiaque, um barco e ter o acesso por ali. Então essa casa te proporciona muito além do que você pode fazer dentro de casa realmente. No mais, então, eu me despeço de vocês todos por aqui. Agradeço o carinho de cada um de vocês que está sempre aqui nos acompanhando e meu muito obrigado pela atenção. Me despeço e até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.